Gente, olha só esse caso. Você chega na sua casa e tem um cadeado desse no portão. Imagina, qual seria a sua reação? Que bandido que vai entrar na sua casa com um cadeado desse? Isso aí aconteceu em Abadiânia Velha. É aqui no estado de Goiás. É uma cidadezinha histórica que tem aqui, na casa do Tiago. Mas olha aí que massa. Quem vai se atrever? Qual é o ladrão que vai entrar nessa casa com um cadeado desse? Cê tá doido? E tem outra, não é só ladrão não. É visita indesejada, é um monte de coisa. Aqui no Goiás é assim, ó. Quer vir pra cá? Põe um cadeado, quero ver quem entra.